Hora de fino trato aqui no programa. E eu quero te dizer, Marcele, que eu tô adorando vestir fino trato. Ai, que bom. Comecei a vestir fino trato essa semana no programa. Todas as produções que vocês vão ver são daqui da loja. Me achei, né? Ai, eu adorei. Fico feliz. Adorei. Me diz uma coisa, o que, que nós temos hoje, Marcele? A gente separou uns looks mais básicos, né? Tá. Aqui começando pelas manequins. Uma camisa mega tradicional. Adorei, né, essa camisa. Ai, vamos botar a bolsinha nela. Acho que ela merece. Linda, essa, né, bolsinha. Olha. E essa camisa a gente tem em branca e preta também. E super usável, não é? Super usável, ela é coleção nova agora, né? Tá coleção linda. De outono e inverno. E o jeans semi-officer. É o que jeans é aquele basicão. Basicão, que é da liquidação ainda, aquele jeans de R$89,00, gente. Eu não acredito. Sim, sim. E a bolsa também ainda é da liquidação. A bolsa também tá em liquidação. Essa bolsa tá por R$389,00, ela era R$690,00. Não, e tá em liquidação e a gente fica sabendo só porque a Marcele diz, porque são todas peças, assim, bem atemporais, não é? Verdade, isso mesmo. E essa blusa maravilhosa. Que linda essa camisa também, né? Com essas, linda, de outono também. Com a calça da Guess, que também tá na liquidação. Com a cintura bem alta, cintura que veste muito bem. É, esse aqui já é uma cintura intermediária e aqui já vai uma cintura mega alta. Tem gente que gosta, eu adoro, né? E essa é aquela nossa bolsa reversível que a gente amou. Que uma hora ela é preta, uma hora ela é caramelo. E aqui, muito ó, legal. Pra entrar bem na estampa da bolsa, verdade, ela foi caramelo. Essa aqui também é da liquidação, não é? Também, essa daí tá R$298. Tá, e a calça tá na liquidação também? Tá, por R$169,00. Essa calça era R$399,00, gente. Ó, então R$169,00, uma calça Guess, com uma blusa já de lançamento, linda de morrer, né? Isso mesmo. Daí, a gente morre quando vê essa produção. Eu amo essa calça. Não, olhem o que é essa calça. Essa aqui, tu tem que me conseguir uma, porque não me serviu. Vai essa chegar, aqui. Vai chegar, gente. Ela é coleção nova. Essa não me serviu. Grade completa dela. Não, ela é incrível, ó. Porque ela, além de ter as listras, ela tem os pode botões. Pode fazer a fendinha dela. Aí, né? Eu achei ela bárbara. E aqui, ó, gente, com uma camiseta Guess. Não é? Porque eu acho que desconstrói um pouco aquela ideia muito séria. Coloca do uma blazer, né? Pegar, né? E o blazer de um corte maravilhoso. O corte desse blazer. Ele é incrível, vocês vão me ver com ele no programa. Até porque eu peguei um. É um off-white. Esse, né? Esse aqui é mais esse branco, é branco. Aquele, uhum. Aquele que eu peguei é off-white. Mas olha que roupa incrível, e gente. E ele vai chegar outras cores também. Ele é um blazer que é bem pringão. Não, o corte dele, assim, ó. É sensacional. É maravilhoso. Ele veste muito bem, gente. E ele tem um preço muito bom, gente. Então vale a pena. É uma peça que tem que apostar. E esse aqui a Marcele me disse que dá pra conseguir colorido, preto, todas as cores que tu verde, pode imaginar. Amarelo, né? Umas cores mais abertas. Eu gosto abertas muito das também. Cores mais abertas no inverno. Vamos receber, então. Olha aqui. Eu amo essa blusinha também. Ela fica também linda, ela veste super bem. Esse detalhe que ela tem no braço aqui, gente, é muito que é vazadinho. É. Tu pode usar ela ombro a ombro, tu pode dar uma subidinha, quem não gosta, sim, de ficar incomodando, dá uma subidinha. Não, e essa aqui ela é legal porque ela é muito boa agora pra essa época. Meia estação, né? Que é quente ainda, mas tu não quer mais usar... De noite vai ficando mais friozinho também, né? E aqui, ó, gente, eu separei essas duas aqui com essa saia. Essa saia eu achei um amor, uma saia vazia. Ela é bem coringona aqui. Ela é bem coringa, né? E olha aqui. Não, essas blusas é de ter uma de cada cor, né? Essa aqui é de ter uma de cada cor. É aquela blusa bem básica, mas um cachequer, que tem um decote bacana. Ela fica blusadinha, ela não engorda. Exatamente, e ela é chiquérrima. Exatamente, ela é muito boa, muito fácil de usar. Aquela que tu monta o look, pega no roupeiro. Ela é linda. Ela é linda, fecha a super usável. E essa aqui também já sai usando direto, não é, Marcele? Isso mesmo. Que dizer desta? Que tá uma graça. Essa saia, ela não é aquelas duras, sabe? Aqueles corinhos tá duros. Ela tem bastante elastano, gente. É simétrica, é. Fica super bonito. E olhem esse casaco aqui. Esse casaco aqui eu achei ele bárbaro, porque ele já traz uma proposta mais oversize, mais despojada. É fininho, é furadinho. E esse aqui, Marcele, esse aqui tem também no rosé, não é? Temos no rosé e vamos receber mais cores dele. Ele também é lindo, sabe? Olha que casa que lindo. Bem, bem furadinho, bem meia estação. Super, né? Usar, né? E aqui a gente finaliza com o mesmo blazer, o mesmo corte, vamos mesmo dizer. Corte. A mesma modelagem daquele que a gente mostrou branco, que tem uma modelagem incrível.
Só que esse aqui é com tecido com elastano. Isso, ele tem elastano, é outro tecido, então ele fica mais acentuadinho, uma às graça, vezes no corpo. Mas é, veste tão bem graça, quanto o outro, gente, né? Estradinho. Corte sensacional. E pra fechar com ele, claro que uma calça. Com alguns detalhes, é mais SML. Uma ML. Também da liquidação, linda. Por 119. E ela tem uma lavagem linda, essa calça. Essa calça aqui é o tipo da calça que tu usa sempre, né? E ela tem um detalhezinho aqui embaixo também, ó. Ah! Linda. Super bacana. Quanto que ela tá? 119. Ela só? É 159, essa calça. Ó, tipo da calça que a gente olha, não precisa nem vestir, já sabe que isso mesmo. Veste bem, né? A Fino Trato fica aqui na Dom Pedro II, número 1534. Vamos lembrar que não tem identificação na frente, então tem que ver o número, é quase na frente da Visualité, passa um pouquinho a Visualité, do outro lado da rua, buzina, que é aberto um portão e a gente entra com toda a segurança. Isso mesmo. É isso, além de todos os produtos de beleza para cabelo, né? Verdade. Queremos todo mundo aqui, gente.